Olá meus amigos, tudo bem? Quero mostrar para vocês aqui nesse vídeo um probleminha aqui que até o momento eu não tinha pego ainda, pessoal, mas tudo tem a primeira vez, né, galera? Todo tipo de problema existe e tudo pode acontecer. Às vezes tem defeito aí que você já trabalhou há muito tempo e às vezes você não tem PEG e quando pensa que não aparece, né? Então eu vou mostrar para vocês aqui o que foi que eu me deparei aqui dessa vez, entendeu? É o seguinte, ó. A dona desse ventilador falou que ele começa a funcionar de boa, né? E ela gosta de usar ele, né? Oscilando, né? Porque tem a opção de ficar parado, né? E a opção de deixar parado e a opção de ficar oscilando. Ela gosta de oscilando. Aí o que que acontece? Vocês já viram, né? Acontecer muito aquele defeito de não oscilar, ou então começar a oscilar e ficar estralando, né? Fazendo um barulho, porque às vezes dá problema. Cria folga aqui nessa parte, às vezes a engrenagem acaba com o tempo se desgastando, né, e tudo mais. Aí ela falou que estava assim, estava funcionando, mas depois de um tempinho, logo que ligava era normal, só que aconteceu só depois de um pedacinho ligado. Aí eu já achei invocado isso também, né, mas aí, então vamos lá. Aí deixei ligado, liguei, funcionou de boa. Quando foi depois de um tempinho aqui, ó, começou a estralar, trava, né, e ficar estralando. Fica deslizando a engrenagem, né, e ele já deixa de oscilar, né, fica travando. E vim direto aqui na caixinha, né, de caixa de redução, caixa de oscilação, sei lá, essa caixinha aqui, né, e fui verificar justamente as engrenagens, ver como é que estava sendo o funcionamento, o que acontecia de fato, e vi que o eixo ficava rodando normal, essa outra pecinha aqui também, e dava aquela travada. Na verdade travava, acho que era a de baixo que parava, justamente a de baixo que parava, né, porque esse aqui travava, parava e aí ficava deslizando não o eixo nessa daqui, né, não era o eixo que deslizava nessa, era no encontro dessa, né, nesse outro aqui, né, que tem um pinozinho aqui com a outra engrenagem aqui. Esse aqui era aqui onde travava. Aí eu fiquei pensando o que poderia ser, né, o porquê de travar. Desmontei e percebi que estava bom. Sim, a engrenagem não estava travando de jeito nenhum. A engrenagem estava travando, a engrenagem que travava, né, mas na verdade não era deslizando, né, o que acontecia não era o eixo deslizar nessa engrenagem, né, e nem era a engrenagem lisa, né, no caso, não era que a engrenagem se desgastou e alisou e agora não presta, não era isso. A engrenagem estava boazinha. Isso acredito também que ainda estava boa, mas devido não ter também forçado muito, né, se tivesse continuado usando desse jeito, né, aí lógico que como estava passando um dente por cima do outro, aí sim iria alisar, né, mas a princípio o defeito, o problema não era justamente por já estar lisa, né. Então eu quero falar para você agora aqui o que eu percebi, ó. Aí vim aqui, soltei, ó, esse parafuso aqui, segura aqui, né, aqui tá normal, ó, certo, bem direitinho, ó. Só que, olha aí, pessoal, o peso pesado, lógico que você não vai sentir o peso, mas você já percebe, olha, ó, o peso disso aqui, olha aí, ó, a força que isso aqui precisa botar para essa cabeça rodar aqui, ó, tá vendo aí, galera? Entendeu? Então aqui está o problema. Por que ela aí, agora o porquê também que antes já logo que bota para funcionar funciona e depois é que perde a força, eu não sei também, né? Deve ser porque como vai tipo esquentando aqui, não sei, deixa se movimentar, fica pior, né? Aí você que tá aí, ó, duro que só, tá vendo? Não é por causa desse fio aqui, né? Porque talvez em alguns casos também, dependendo do modelo, pode ser que esse fio aqui também ele venha fazer ficar duro também, né? Que eu já vi casos já que o fio não é por aqui e aí ele às vezes atrapalha também o fio. Já vi casos em que esse fio atrapalha, se não ficar bem colocado pelo lugar certo, né? Mas nesse caso aqui não é o fio que está atrapalhando, tá ficando duro aqui, não é por causa do fio, entendeu, pessoal? Tá ficando duro aqui justamente devido mesmo à lubrificação aqui, o negócio aqui, o contato do pinozinho aqui do motor, né? Que é encaixado aqui nessa parte plástica. É aqui que está o problema, né? Então o que vai ser feito aqui, pessoal? Tem um parafusinho aqui, ó.
Deixa eu acender aqui o flash pra ficar melhor de você ver, ó. Tem essa tampinha aqui, ó. Tem esse negocinho aqui, às vezes a pessoa pode achar até que não tem parafuso, mas tem um parafuso, pessoal. Você tira isso daqui, ó. Você pode ver que isso aqui sai. Talvez algum de vocês nem sabia, né? Mas isso aqui sai e aqui dentro tem um parafuso, ó. Essa tampinha aqui, ela sai, viu? Então aqui dentro vai ter um parafuso. Aí você desparafusa aqui para poder sacar o eixo. Sacar essa parte que é conectada ali. É encaixado, né? Aí para mim poder tirar ele aqui, eu vou ter, tem que tirar esse parafuso. Entendeu? Ou pelo menos afrouxar ele, né? Que a ponta dele é que trava lá, né? Numa vincazinha que tem na ponta aqui, ó. Que aí segura ele, né? Ó. Entendeu? Então aqui vai ser justamente isso. Você afrouxar isso aqui, tirar ele fora, fazer uma limpeza e uma lubrificação, passar uma graxa no negócio, pra aí sim ele ficar maneiro. Porque tá pesado, e aí é isso que tá fazendo a bicha não ter força, né? Realmente, pra ficar girando ele. Entendeu? Tá vendo aí, galera? Como é cada um aqui acontece, né? Na hora tudo existe, galera. Tudo acontece nessa vida. Galera. Vou fazer esse procedimento agora. Vou soltar aqui, viu? E fazer a lubrificação aí. E depois eu volto aqui pra você ver como é. Chega lá, vai ficar balançando sozinho aqui praticamente. Pra vocês verem a diferença. Olha só, pessoal. Deixa eu acender de novo aqui, ó. Aqui o parafusinho que eu falei, certo? Tirei a tampinha. Tirei a tampinha aqui, ó. A tampinha, certo? Ó, então tirei aqui a tampinha e saquei aqui, ó. Olha só como tá seco isso aí, galera. Sujeira, ó. Tá vendo, ó? Então essa parte aqui, né? Olha só, ó. Isso aqui encaixa aqui, certo? Aí o parafuso fica justamente nessa parte aqui, quando você aperta o parafuso, ó. Aí não é que o parafuso tava acochado, o problema aqui é que, né, porque de repente você pode pensar que o parafuso apertou demais e ficou pegando lá no ferro. Não, aqui já na medida você aperta ele e ele não pega lá. Entendeu? O problema aqui é porque tá tudo ressecado, tudo sujo. Então agora aqui sim eu vou fazer uma limpeza, passar uma graxa aqui, né? Assim como aqui por dentro também, aí vai ficar show de bola. Olha só, papai, a diferença, olha. Aqui eu nem parafusei aqui, não botei aqui pra você ver como, olha, ó. A gente soltando aqui já, ó. Ó, antes de fazer isso, né? E, ó, isso por quê? Porque tá frouxo, né? Porque tá mole, lubrificado. Entendeu, galera? Agora sim, ó. Agora vai trabalhar sossegado, né? Sem botar força. Vai estralar a engrenagem agora? Não vai. A engrenagem tão boa, não tá estragada. Agora, se já tivesse danificado as engrenagens também, aí teria que sim que trocar. As engrenagens ou a caixa completa, né? Ó, agora deixa eu parafusar ele aqui na posição certa, né? Parafusar aqui para poder a gente botar para funcionar aí, ó. Aqui já botei aqui o tampinha aqui novamente. E tá beleza, né? Show, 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 show. Problema resolvido. Espero que você tenha gostado dessa dica. Se tiver gostado aí, comente, né? E comente também se você já pegou um defeito assim, se você já sabia que isso era possível e tudo mais. Se você já resolveu, né? Algum problema do tipo. Deixa aí nos comentários, beleza? Se tiver gostado do vídeo aí, compartilhe também com os amigos. E até um próximo vídeo aí, se Deus quiser. Valeu!